Gente, ó, um jogo novo. Oh. Esse jogo chama Quem é o Traído? Como é que funciona? Você que tá em casa agora, você vai entrar pelo telefone com a gente, você vai escolher uma imagem e vai entrar um famoso. Aí você diz se esse famoso já foi ou não traído. É um jogo simples. Essas informações a gente pegou em sites, em jornais de fofoca e tal, pra colocar pra você, tá bom? Vamos ver quem tá na linha. Alô? Alô? Kenfa! Larissa. Larissa Gonçalves, apareceu seu nome agora. De São José da Lapa, Minas Gerais. Querida Larissa, como vai, querida? Bem aí. Bem aí. Minas Gerais, você torce pro Atlético, pro Cruzeiro ou pro América? Cruzeiro! O Cruzeiro tá bem no brasileiro, hein? Cruzeiro tá com certeza. Né? O pessoal do Cruzeiro não gostou muito da vitória do Atlético na Libertadores, mas é Minas Gerais para o mundo, não é verdade, Larissa? Sim. Isso. A Larissa, é bonita? Não. Porque eu não conheço nenhuma Larissa feia, sério. É mesmo? Eu só conheço Larissa bonita, é uma curiosidade. Você é bonita, não? E esse sotaque, imagina. É mineirinha. Mineira, tá uma delícia. Ela é das boas. Larissa, querida, você vai participar do... Sim. Do incrível game. Tá empolgada. Olha pra mim, Larissa. Consente. Larissa, esse game chama... Oi. Eu esqueci o nome do game. Quem foi traído? Quem foi traído? O game vai chamar assim, é boi ou não é? Quem já foi traído? Como é que é o lance? Você vai escolher a carta 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. Escolha uma das 6. 2. Vira a carta 2. Quem é essa? Essa é a Bruna Marquezine. É. Nossa, não parecia ela. Puxa. Tá linda. Tá virando mulher, Bruna Marquezine. Ela tá namorando atualmente o Neymar. A pergunta que eu faço pra você é, a Bruna Marquezine já foi traída ou não? Já. Você acha... Ela tá namorando o Neymar. Se você diz que já, quer dizer que o Neymar já andou saltitando a cerca. Você acha que ela já foi traída? Vamos à resposta. Eu acho que já. Já. Vamos ver. Não! Não! Baseado em sites de fofoca, muita gente falou um monte de coisa, mas até agora Até agora o Neymar não pulou cerca, Larissa. Vamos tentar outro número. Vai lá, querida, escolhe. 1, 3, 4, 5 ou 6. Ah, tá bom. 4. Vamos ver se você leva mais sorte. 5. Rodrigo Santoro, o ator. Muita gente gosta. Talentosíssimo, né? Nossa senhora, pelo amor de Deus. Ele já foi traído ou não? Eu acho que não. Tem certeza? Eu nunca ouvi falar que ele foi traído, não. Vamos ver se ele já foi traído ou não. Oh, ele já foi traído. Ele tem touro até no sobrenome. Ele é boi, viu? Ele já foi, um caso famoso há tempos atrás. Esse foi. Então, por uma atriz famosa, que começa com Lu, termina com... Mas enfim, não interessa. Escolha uma, 1, 3, 5 ou 6? 6. Espera só um pouquinho. Angelina. Eu ia falar, quem é essa? É Thaís Versosa. Thaís Versosa, atriz da Globo. Essa eu sei, Record. Da Record Gente, agora. Não sei nada. Não sabe nada? Tem que assistir mais o Morning Show. Eu vou te dar uma assisto, só que eu não assisti a Globo. Não precisa. Deixa eu te perguntar uma coisa. Chuta, você tem 50% de chance. Peraí, Thiago, posiciona. Quem é a Thaís já ficou ou não ficou? Thaís Versosa, ela hoje... Eu acho que ela já foi traída. Namora o Michel Teló. Hoje ela tá com o Teló. Namora o Michel Teló. E aí já teve, né, uns lancezinhos, casamentos. Ah, não. Agora eu acho que não, mas antes sim. Ou seja, você garantiu dos dois lados. Então você acertou! Porque seja lá a resposta que for, vamos ver se ela já foi traída. Mostra aí. Já foi, você acertou! Foi traída pelo Joaquim Lopes. Atual da mocinha lá da Globo. Atual daquela mocinha da Globo, famosa essa história. Exatamente, foi bem no casamento, aquela da lua de mel. Traiu na lua de mel? É verdade, quando ela voltou com o ex dela, ele terminou o casamento, não foi isso? E ficou com a bonitona. Exatamente. Eita, que safadeza. Larissa, querida, olha aqui pra gente.
Oi. Levante sua mão direita. E agora você mexe pra cá e pra cá, pra cá, pra cá. É tchau. Beijo, querida. Beijo. Beijo. Tiago, sou sua fã. Obrigado, tchau, Larissa. Beijo. Valeu, beijo, beijo, querida. Gosto muito de vocês. Patrick, te amo. Oh, eu também te amo, mas eu acho que a gente precisa ver outras pessoas. Obrigado, Larissa. Um beijão. Beijo pra Minas. Pois é. Pois é. Pois vamos, é. Vamos falar de coisa boa, Zé? Vamos falar de coisa boa. Primeiro de tudo, você tem que lembrar de mandar a sua hashtag pra PreparaMShow. Repete. Hashtag PreparaMShow nas redes sociais, tanto no Face quanto no Twitter. Manda pra gente a sua frase dizendo por que você merece ganhar esse short lindo e autografado pela Anitta. Ó aqui, ó, autógrafo da Anitta. Ó, autógrafo. Ah, ah, tá? Então, ó, faz o seguinte, aproveita, nós vamos agora pra um break rapidinho. Manda pra gente pelo Twitter e pelo Facebook e tem também Tata Werneck. É, isso mesmo, tem Tata Werneck daqui a pouquinho, daqui depois a pouquinho. Do intervalo.